Boa noite, tudo bem, gente? Como vocês estão? Este aqui é mais um boletim do novo coronavírus. Eu sou a Marcele Belli, como vocês já sabem, e como a gente repete todas as noites, há 279 boletins, tô meio maluca hoje. Amanhã o boletim de número 280, meu Deus do céu, mas estamos firmes e fortes, né? Tem que seguir, né, gente? Vamos lá para mais uma noite de informações aí, aqui no Diário do Grande ABC, que está prestes a completar 63 anos de vida, dia 11 de maio. Vai ter surpresa, hein, gente? Fica de olho que vai ter surpresa. Quem está comigo, me dá um olá, manda emoji, carinha, boa noite, um oi, qualquer coisa. Vamos lá, Silvia, Regina, Josenildo, Gilvan, Yara, Lalaizinha. Todos aqui comigo, e eu fico feliz da vida, a Adélia também. Ai, minha gente, essa pandemia parece que nunca vai ter fim, né, gente? Vocês têm essa noção também, assim, essa sensação? Rodrigo Mascaro, parabéns ao Diário. Não é qualquer jornal que completa 63 anos, né, gente? Marlene Bergamin, Cirlei Roncon, Eduardo dos Santos, Jerônimo, Vlad Limeira, Fátima. Estou esperando os pré-idosos, 58. Tá chegando, Fátima. Bene Garcia, Oswaldo Felipe, Cristiano Cerato. Vamos para as notícias, vamos para as notícias. Isilda Nicolini, boa noite. Todo mundo com minhas florzinhas aí. Vocês são muito fofos e fofas. Muito obrigada, gente. Bom, vamos falar então hoje aí, como eu disse nesse leadzinho que eu coloquei em cima do boletim. Sobre kit intubação. Gente, muita gente pergunta: ai, Diário, vocês estão escrevendo errado intubação, viu? É com I. As duas grafias estão corretas, gente. Intubação e entubação. Mas o Diário padronizou com E, entubação. Então, gente, quando vocês virem escrito entubação, a gente não errou, não, tá bom? O Diário está seguindo esse padrão, mas a gente agradece as observações. Vilma de Moraes, Jerônimo, Josenildo, o povo não respeita. Nabirra, que bom estar com você também, Nabirra. Então, a questão do kit intubação, Ribeirão Pires está num estágio trágico já. Segundo a Prefeitura de Ribeirão Pires, esses remédios aí, né, que são usados para intubar, né, gente? Quando vai o tubo que diretamente nos pulmões, que é o que precisa os pacientes com acometimento aí dos pulmões por causa da Covid, precisa de um remédio, precisa de um anestésico para ela não sentir o processo, que é doloroso, que é traumatizante. E esse kit é intubação com esses remédios que dão um pouquinho de conforto para as pessoas, né, gente? Vocês não tem. Então, o Ribeirão Pires disse que só tem kit até amanhã. Que tristeza, né? O doutor Malek aí conversou com a Bia Moço. A reportagem completa você confere amanhã no caderno, né? Sete Cidades, e também no nosso site. Mas o que dá para adiantar é que eles estão já usando alguns outros medicamentos para substituir aí o midazolam, que é o sedativo, e o fentanil, que é um analgésico, né? São as duas drogas aí usadas para dar mais conforto para os pacientes. E aí, em Ribeirão Pires, Dr. Malek Imad, que eu conversei aqui, tem a entrevista dele completa aí nos nossos stories aí, disse que esses medicamentos podem até causar a substituição, né? Os medicamentos que estão sendo substituídos aí não são indicados, não são corretos, né? Mas não tem muito jeito. Segundo o médico, eles estão aproveitando os outros sedativos e analgésicos para substituir o que eu falei. Mas ele diz que estão com certa dificuldade já para intubar os pacientes, o processo, né? Isso também dificulta os médicos, gente. Não é fácil para ninguém. Então, assim, a ideia é que o governo do estado, isso já foi pedido há muitas semanas atrás, e o governo do estado não mandou, porque é uma falta generalizada, assim como a vacina. É uma falta generalizada de medicamentos, né? Então, a gente tem que ficar de olho nisso. Vamos lá. Então, sedativos são isso. Vamos ver aqui. Josenildo, misericórdia. Sem remédio é uma tortura. Gertrudes Teixeira, boa noite. Marli Oliveira, boa noite, gente.
Jerônimo Vieira, tá cada vez mais pior, o Brasil ficando mal, gente. Cada vez um problema, né? Cada vez um negócio diferente aí para a gente se preocupar, infelizmente. Mas aí então, o dono, né, o prefeito de Ribeirão Pires, o Clóvis Volpi, e também os médicos lá do Hospital de Campanha estão desesperados. Segundo ele, eles já estão alertando aí os órgãos responsáveis já há bastante tempo. Em nota, a prefeitura garantiu que tem feito todos os esforços aí para contornar a situação. E os demais municípios, como é que tá esse kit aí, né, gente? Olha só, Santo André e o Grande da Serra garantiram que não faltarão insumos, tá? São Bernardo afirmou que o kit intubação tem capacidade pelo menos mais para 25 dias, seguido por São Caetano, 10 dias, e eles estão torcendo para o reabastecimento. Diadema disse que os kits atuais têm condições de atender entre 7 a 10 dias, gente, a depender do consumo. Mauá garante 10 dias de estoque, mas afirma que alternativos, né, os remédios alternativos, como o midazolam e o propofol, pode aumentar esse tempo aí. Então é muito difícil, né, gente? Ai, senhor, muito difícil. Fala, Izinha, tá aqui, Ana Paula, Maria Tereza Mota, vamos falar da nova cepa da Suécia. Mônica Reps, good evening, Mônica Reps. Ai, que vergonha, Mônica lá dos Estados Unidos, gente, mas é de São Bernardo, mas mora nos Estados Unidos e tá sempre aqui com a gente, essa família maravilhosa. Walter Agripino, parece que vai, não vai, a gente morre. Ai, meu Deus do céu. Maria Tereza, já vou falar de todas as cidades, tá, gente? Se vocês quiserem saber das cidades, vão perguntando. Muca Ciola também aí, a Francisca Nobre, tudo bem? Lembrando que este boletim, gente, está aberto para você divulgar o seu negócio. Você tem um negócio, você é autônomo, pode divulgar aqui, a gente te ajuda, tá? Pode divulgar aqui, indicar profissionais. Esse boletim é para vocês. Miro Mota, vamos lá, Miro. Ih, passou o comentário do Miro. Vilma, vi uma notícia muito preocupante que entre junho e julho começará a terceira onda que vai ter, também passou. É, Nabia, coitados que estão entubados e ainda tem que passar por essa. Pois é, é isso aí. Chegou, Miro. Depois o Yuri põe o seu comentário aqui na tela que eu perdi. Passou muito rápido. Ah lá. Cheguei, estava atrás do ministro que se escondeu por ordem do chefe para tomar a vacina. E o Paulo cancelado Guedes que disse que o Brasil está quebrado e é para você, eu. Usar o hospital privado e não querer viver 120, 130 anos, porque o Estado brasileiro não terá mais recursos para o SUS. Deus socorro aos brasileiros. O Paulo Guedes, gente, já que o Miro citou aí. Boa noite, Maria Francisca, Ana Paula. Opa, Ana Paula, estou muito triste. Meus pais e meu irmão estão todos com Covid, meu Deus. Perguntei sobre a quantidade de dias que a vacina dá reação, pois ela estava incubada. Nossa. Ana Paula. Esse vírus é muito traiçoeiro, né? É muito traiçoeiro mesmo. A gente só percebe que tá com ele quando a gente tem algum sintoma, né? Tem gente que passa pela doença sem sintoma algum. Poxa, eu reforço aqui meus sentimentos, muita força, muita luz. Não deixa de acreditar, viu, Ana Paula? Como eu disse aqui, eu sempre repito, a pandemia é de muitas tristezas, mas também de muitos milagres. No Brasil, gente, pra vocês terem uma ideia, para ficarem um pouquinho mais animados, a gente já de recuperados são 12.856.225 pessoas. Então, quase 13 milhões de pessoas recuperadas aí. Então, Ana Paula, força e fé para você, tá bom? Mas pode acontecer, viu, gente? Ó, no intervalo da vacina aí, antes de tomar a vacina, os pais já estavam com o vírus. Miro, chega de passar pano, cansei. Gertrudes, eu estou ficando mais desanimada. Quando parece que começa a melhorar, aí volta a estaca zero. Mas não pode desanimar, tá, gente? São vários problemas que a gente vai ter que contornar. Por isso, a importância de continuar se cuidando. Tem que continuar se cuidando muito, usando duas máscaras, evitar, se possível, sair de casa, fazer aglomeração, porque o vírusinho está ativo ainda, tá? E aí acontece o que aconteceu com a família da Ana, que o vírus ficou incubado e depois se manifestou. Estamos torcendo, Ana, vai dar tudo certo, tá? Então, sobre o kit intubação, é isso. Aí já vamos pegar o gancho do Miro, é para falar da CPI Covid, né?
uma CPI que está sendo instalada aí, já foi instalada, e Renan Calheiros foi escolhido como relator. Ele disse que o seu primeiro discurso não fará perseguições, mas que é preciso punir imediata e emblematicamente os responsáveis pelas mortes todas, né, durante a pandemia. Mortes no Brasil hoje, gente, chegamos às 395.022. 395.022, infelizmente. Foram 3.086 em 24 horas. Então, muito cuidado com essa flexibilização, tá, gente? Muito cuidado, de verdade. E aí, ele disse isso, que as pessoas serão responsabilizadas, né? Segundo ele, olha, não estamos aqui para maquinar ações persecutórias. Não estamos aqui diante da atenção integral da nação e do mundo para blindar, engavetar, tergiversar ou procrastinar. Por que tanta palavra difícil, né? Tá falando com o povo brasileiro, gente. Tudo será investigado como exige a Carta Democrática, de maneira transparente e acessível, disse o relator. Tá? Anunciado como esforço de resposta do governo federal, a CPI deve ter a sua terceira reunião na quarta-feira, dia 28, vulgo amanhã. Em meio à repercussão do início da CPI, o colegiado, vai ficar cada vez mais em segundo plano com os trabalhos roubando as atenções. Ministro Paulo Guedes, então deixa eu ver aqui, ó. Josenildo, infelizmente perdemos um colega de trabalho em Diadema. Olha só, vigilante, meu Deus. Na birra, poderia pegar o salário e os custos deles e darem para as pessoas que estão passando necessidade. E tem muita gente passando necessidade, né? Raquel Vital, da família linda que eu amo. Brincadeira, isso sim, eles estão brincando de comandar o país. Miro Mota, sim, a cobrança será alta, eu tenho dó desse. Audiência alta, CEO. Você é meu chefe, Miro, já sabe. Vocês todos, nossos leitores e leitoras, são quem comandam aqui. Então, gente, CPI, mais uma reunião amanhã, tá? E o ministro Paulo Guedes aí complementando o que o Miro Mota falou, ministro Paulo Guedes é o ministro da Economia, né, gente? E, sem saber que estava gravado, podia espalhar umas câmeras dessa lá, né? Em Brasília, em vários lugares estratégicos, assim, sem avisar os donos daqueles lugares para saber o que eles realmente pensam, né, gente? É aí que a casa cai, não é? Pois é. O ministro Paulo Guedes, sem saber que estava gravado, disse que o chinês criou uma Covid-19 e ainda produziu vacinas de eficácia muito mais baixas do que as desenvolvidas pelos Estados Unidos. Caiu mal, hein, Guedes? A fala de Guedes durante a reunião do Conselho Suplementar ecoa uma teoria bolsonarista, claro, difundida nas redes sociais de que a China teria desenvolvido o vírus de propósito com interesses econômicos. Depois ele apareceu aí para a imprensa, se desculpou, disse que usou palavras erradas. Mas quando a gente não está sabendo o que está sendo filmado, a coisa muda de figura, não é, minha gente? Então, este é o pensamento dos nossos comandantes, sim, tá? Não adianta. Ministro cancelado Guedes, quer apostar? É que assim, o Guedes é muito parceiro do Bolsonaro. Eu acho que é um pouco difícil o Guedes cair, mas essa fala aí pegou muito mal, né, gente? Não é o momento de fazer isso, né? Não é o momento. Complicado. Você acha que a China, Josenildo, que fabricou o vírus? Comente mais sobre isso. Bom, gente, sobre as vacinas, então, infelizmente, hoje ainda são as únicas que a gente tem funcionando no Brasil, que é a Coronavac do laboratório chinês e também a de Oxford, britânica. São as duas únicas vacinas disponíveis no momento no Brasil. Lembrando que de cada 10 pessoas vacinadas, 8 tomam a Coronavac, tá? Falando sobre isso, está aberto aí, vocês que vieram falando sobre isso durante toda a semana, a gente fez matéria. A gente ouviu vocês, né? Gilvaviano, ministro de Bolsonaro, que tomou a vacina escondida. Eles têm medo, né? O Guedes disse que tomou Coronavac também, viu, gente? Ó, Laizinha, Deus é mais. Não quero nem brinquedinho para os meus cachorros. Celso Dutra também, ó, concorda com o ministro. Por isso que estamos numa democracia. Vocês vieram me perguntando aqui, gente, sobre as segundas doses para quem tem 68 anos, lembra? Foi uma preocupação de muitos de vocês. A gente recebeu e-mail, direct, mensagens, comentários aqui perguntando. A primeira cidade a divulgar que faria aí a vacinação para quem tem segunda dose, tá? De Coronavac, para quem tem 68 anos ou mais, foi Santo André. Então,
hoje, né? A gente está na terça-feira, foi ontem, e hoje São Bernardo disse que também vai vacinar a segunda dose aí para quem tem 68 anos. Então fiquem tranquilos que o prazo da Coronavac até 28 dias vai dar tempo, tá? Vai dar tempo. Então já sabe, tanto Santo André quanto São Bernardo precisa fazer o cadastramento no site das prefeituras antes de ir. Então entrem lá no site das prefeituras, entrem lá nas redes sociais e se cadastrem, tá bom? Então, 68 anos, segunda dose Coronavac, e as outras cidades já estão em 63, 64 anos, ok? Mirumó, tem Sputnik explodiu, hein, Marcela? Pois é, Anvisa, gente, não aprovou o Sputnik, a vacina russa, por enquanto, pro Brasil, tá? Ainda não. Então, tem que ficar de olho nisso ainda, que ainda não rolou. Sputnik russa ainda não está aprovada pela Anvisa, estão tentando, a justiça está tentando entrar com alguns trâmites para aprovar, mas a Anvisa disse que não, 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 faltam documentos que não podem aprovar a vacina por enquanto. Por enquanto, então, Coronavac e Oxford é o que a gente tem, tá bom? Sempre digo aqui, chegou a sua vez, toma a vacina. Não deixe para depois, tome a vacina, a não ser que você esteja positivado para Covid comprovado, ok? Caso contrário, você tome. Uma novidade hoje, então, que surgiu aí no Ministério da Saúde foi que, numa nova etapa de campanha nacional da imunização aí, até o fim de maio, né? Então, hoje a gente já está no dia 27, 27, e já então, em maio, está chegando aí semana que vem, outros grupos vão entrar na lista de prioridades de vacinação. Eu já tinha dito aqui para vocês que as doenças, que as comorbidades, né, iam entrar nessa lista. Então, vai entrar, ó, diabetes, quem tem diabetes, prestem atenção, isso é muito importante. Diabetes, hipertensão, deficiência permanente, além das gestantes e puérperas. Puérperas são as mulheres que acabaram de ter os filhos. Olha aqui, notícia importante. Dentro deste grupo, a orientação é priorizar as pessoas com síndrome de Down, doença renal e deficiência permanente, de 50 a 59 anos, com comorbidade de 55 a 59 anos, além dessas gestantes e puérperas com comorbidade. Vocês entenderam? Dentro do grupão, a prioridade ainda é vacinar quem tem comorbidades dentro das comorbidades, tá? E, na segunda etapa, as pessoas mais jovens que também apresentem essas condições. O problema, gente, é que ainda não foi amplamente divulgada a vacinação entre grávidas e puérperas. Ainda estão sendo feitos estudos sobre isso. Então, muitas mulheres grávidas vão ficar ainda na defensiva, se vai tomar ou se não vai tomar. Então, tá meio confuso, tá, gente? Raquel, neste grupo não, eles só citaram gestantes e puérperas, só. Vera Lúcia, não tem vacinas, meu marido vai tomar a segunda dose em maio. Fiquem de olho, gente, fiquem de olho. Então, sobre as vacinas, são isso, né? O Ministério estima que mais de 25 milhões de pessoas aí estejam nessa fase das comorbidades. Vou repetir para vocês, gente. Prioridade: síndrome de Down, doença renal e deficiência permanente, com idades entre 55 a 59. Esse é o top. Depois vem diabetes, hipertensão, gestantes e as puérperas, ok? Na dúvida, consulta o seu médico, tá? É importante consultar o seu médico. Com a atualização do cronograma de entrega de vacinas contra a Covid, o Brasil vai receber cerca de 532 milhões e 900 mil doses até o fim do ano, tá, gente? Essa é a previsão, tá? O Ministério da Saúde, porém, nessa previsão aí, tirou a Sputnik V, que é a vacina russa, e também a indiana Covaxin, que não foram aprovadas pela Anvisa. Com a nova mudança, não será possível vacinar todo o grupo de risco ainda no primeiro semestre, que era o planejado, 86 milhões de pessoas. Na segunda-feira, o Conselho Técnico da Anvisa negou, então, por unanimidade, viu, gente? Foi unanimidade.
a importação emergencial da imunizante Sputnik V em tratativa por 10 estados. Segundo a agência, a falta de dados, transparência quanto à eficácia e seu uso na população poderia colocar em risco a vida de milhares de brasileiros. Foi isso que eles alegaram, tá? Será que chega, Lalaizinha? Vamos torcer. Na birra, minha tia tomou a segunda dose da vacina Coronavac hoje em Santo André. Muito bem, gente. A vacinação plena. Lembra que o doutor Malek explicou? Não adianta você tomar só a primeira dose. Não adianta você tomar a segunda dose e já sair para farra. Tem que esperar o período pleno de imunização. Viram, ó, esse governo é um aglomerado de incompetentes, até se escondem feio, né, para tomar a vacina. Acho que a vacina mata, meu Deus. É medo do chefe, viu, Miro? Marcela, se a vacina da Oxford não chegar para a segunda dose, o que faremos? Tem que tomar tudo novamente de outra marca? É uma excelente pergunta, viu, Lalaizinha? Até os especialistas ainda estão formulando protocolos para pensar nisso, tá? Para pensar nisso. Então, ainda não se sabe exatamente o que fazer. Eles estão contando com a vacina da Oxford. Pois é. Carlos Tavares, boa noite. Fabiana Schmidt, tudo bom, Fabiana? O que seria doença permanente? Uma síndrome, por exemplo? Sim, Fabiana, uma doença crônica, né? Uma doença crônica, mas não foi especificado exatamente quais. Sobre doença permanente, além das que eu citei, que são a diabetes, hipertensão, síndrome de Down e doenças, pessoas que fazem diálise, que tem problema renal, tá? É isso que eles dizem. Não tem especificamente a questão das doenças, deficiências permanentes. Foi o que eu falei. Em relação à vacina, gente, eles só avisam para a gente bem perto das coisas. Eles vão atualizando os protocolos quando chega o grupo para imunizar, né? Boa noite, Eduardo dos Santos. Tudo bem, meu querido? Espero que você esteja bem. Ó, fica de olho, viu, Eduardo? Você que sempre pergunta sobre doenças, vai abrir vacinação, tá? Uma boa notícia, gente. O diretor do Instituto Butantan, Dilmas Covas, disse hoje que, apesar de um pequeno atraso, a entrega das vacinas contra a Covid ao Ministério da Saúde, estamos falando da Coronavac, tá? Deverá ser retomada no próximo dia 3 de maio. 3 de maio, no fim de semana aí. Começo da semana, tá? Serão mais 46 milhões de doses até o fim de abril. Ao todo, restam ser entregues 3,2 milhões de doses. Este foi o contrato inicial do Instituto Butantan com o Ministério da Saúde, tá, gente? Então, eles prometeram que eles vão entregar. O Dória já disse que vai vacinar todos os paulistas que moram no estado de São Paulo até o fim do ano, independentemente disso, do que o Ministério da Saúde vai dizer. Vamos ver se vai cumprir, né? Priscila Teixeira, boa noite. Mira, uma pesquisa do Departamento de Virologia da USP confirmou o vírus da Covid será permanente, tipo H1N1. Sim, Miro, com certeza. Vamos ter que tomar a vacina anualmente. Lembrando que ainda estamos na campanha da vacinação da gripe, do influenza. Então, vão tomar se vocês estão na faixa, tá? Nossa querida Lalaizinha, que também é nossa ajudante aí, ó, citou aqui um tipo de doenças crônicas, ó. Asma, insuficiência cardíaca, ó, doenças neurológicas, tudo isso entra em doenças permanentes, viu? Ó, para você que perguntou, Lalaizinha esclareceu. Vocês são demais. Demais. Que mais? Deixa eu ver o que eu separei aqui para vocês. Quem perguntou aí sobre as novas variantes, eu vou falar daqui a pouquinho. Antes, vou dar uma geral aqui nos números. Então, já disse do Brasil, né? 395.022 mortos, mais de 14 milhões de infectados. Foram 72 mil novos casos nas últimas 24 horas. São Paulo chegou aos 93.842 mortos, mais de 2 milhões de casos, quase 3. O grande ABC, gente, 6.721 mortos, foram 46 nas últimas 24 horas. 175.973 casos, foram 779 nas últimas 24 horas. Para quem perguntou de São Bernardo aí, vou falar já já. São Bernardo. Vamos lá.
Deixa eu abrir a minha planilha aqui que eu já falo para vocês. São Bernardo, olha só. São Bernardo tem 67.875 casos da doença, 2.142 mortes, viu, gente? Estamos ajudando o Yuri. Muito obrigada, viu? Então é isso, no Brasil, o grande ABC é assim. Aí, sobre as novas variantes, gente. Eu tô dando risada de nervoso, tá? Esse viruzinho, gente, ele é muito bagunceiro, ele é muito safadinho. Ele se muta assim como a gente troca de roupa, né? Como algumas pessoas trocam de roupa. Hoje, o Instituto Butantan diz ter identificado no estado de São Paulo a variante sueca do vírus. Chique. Só que não, né, gente? E uma mutação da cepa originalmente identificada em Manaus, o novo coronavírus. Os cientistas também identificaram um novo caso da variante sul-africana. Segundo especialistas, modificações nos vírus podem tornar o coronavírus mais transmissível ou reduzir o grau de proteção oferecido pelas vacinas. Essa variante sueca chama B1.318 e a N9, que é a mutação da variante amazônica, são consideradas variantes de interesse, o que significa que elas têm potencial de risco. Porém, não existem estudos suficientes ainda para confirmar se a variante sul-africana, a B1.351, cada nome, né, gente? É classificada como variante de preocupação. A variante sul-africana foi encontrada na Baixada Santista. Já havia sido também identificada em Sorocaba. A cepa da Suécia foi descoberta em Itapecerica da Serra, gente. E a mutação da variante de Manaus em Jardinópolis, todos no estado de São Paulo. Apesar da gente ficar desesperado com essas novas cepas, né, meu Deus do céu. Os cientistas dizem que mutação em vírus é natural. Abre aspas. O surgimento de variantes faz parte da evolução natural do vírus, mas esse surgimento de forma acelerada em virtude da alta transmissão, que é o problema, né? Disse aí a Melanie Dutra, pesquisadora e divulgadora de vírus, né? Especialistas já apontaram que o descontrole da crise sanitária podem sim fazer o Brasil um celeiro de mutações. O que que isso quer dizer, gente? Quanto mais a gente demora para vacinar e imunizar as pessoas, mais rapidinho o vírus muta, muda. A gente não consegue matar o vírus original, entende? E ele começa a mudar. Ué, ele é esperto. Ele fala: eita, quer me matar? Deixa eu mudar. Aí eles vão ter que se virar para fazer uma vacina mais forte, para vacinar mais rápido as pessoas. Mas o Brasil é uma festa. Deixa eu aproveitar aquele bingo clandestino, aquele funk ali que tá todo mundo se pegando. Deixa eu aproveitar a visitinha faceira das famílias no fim de semana. Eu mutei mesmo, eu vou infectar mais rápido. É assim que funciona. Gostaram da minha historinha? É assim. Na birra, tem outra variante na birra. Luiz Sandoval, ou imprensa terrorista aplicando pânico na população. Luiz Antônio. Você acha mesmo isso, Luiz? Quando vocês dizem imprensa e mídia, parece que somos todos robôs. Somos todos robôs. Sem coração, sem família e sem pulmão para pegar Covid. Você acha que é nosso interesse espalhar pânico para a população? Luiz, você acha mesmo que eu queria estar neste boletim de número 279 falando sobre coronavírus? Antes do boletim, eu era colunista social. Eu cobria festas do Grande ABC. Eu fazia viagem. Você acha mesmo, Luiz, que eu queria dar os meus pêsames para as pessoas que perdem as famílias e os amigos neste boletim todos os dias? Você acha mesmo, Luiz, que eu sou um robô?
Vamos de boas notícias? Senão a imprensa terrorista só acaba e só fala em morte, né? Bom, como vocês vêm acompanhado aqui, quando o Joe Biden ganhou como presidente dos Estados Unidos, ele prometeu vacinar toda a população nos 100 primeiros dias de governo. E ele vacinou o dobro, né? E ele disse que vai doar 60 milhões de doses da vacina da Oxford para os países que precisam, tá? A Casa Branca não deu detalhes, no entanto, sobre os países que vão receber os imunizantes. Se eu for chutar aí, gente, com certeza hoje é a Índia, né? Que é um dos países aí que tem alastrado as pessoas, né? Então, eu chutaria a Índia. Valaizinha, até tu pegar a sua família, aí não vai achar isso. Denis, ele acha que o mundo tá de boa, com 4 mil mortes diárias, eleitor do mal. Regiane Rê, parece brincadeira, mas é muito sério. Se aqui virar celeiro de novas cepas, não haverá mais turismo, ninguém conseguirá exportar, o Brasil acaba. Mas, Regiane, a culpa é da mídia. Viu, Denis? A culpa é da mídia. Valaizinha, os jornalistas são robôs terroristas, feitos, claro, pela China. Eu não existo, viu, gente? Eu sou uma máquina fabricada para falar informações terroristas. A minha irmã quase não morreu de Covid, não, né? Eu não sei nem porque eu respondo, gente, mas eu respondo. Enfim. Então, uma boa notícia que eu separei é que os Estados Unidos vão doar aí as doses excedentes para os países que estão precisando, tá? Então, provavelmente vai para a Índia, que neste momento é a que está mais agonizando por causa do coronavírus. Outra boa notícia é que os estudantes foram autorizados novamente a entrar nos Estados Unidos, né? Então, eles incluíram aí os estudantes e acadêmicos brasileiros de outros três países na lista de viajantes estrangeiros que podem solicitar a entrada nos Estados Unidos. O anúncio foi feito hoje pelo Departamento de Estado norte-americano. A nova determinação do gabinete do secretário de Estado Antony Blinken adiciona exceções à proibição absoluta estabelecida pelo governo federal, mas não permite a entrada imediata dos viajantes. O que que tem que acontecer? O novo regulamento diz que essas pessoas, elas têm que ter um visto especial para estudantes, jornalistas e certos acadêmicos, tá? E eles têm que ter já os testes negativados de Covid, claro, né? Então, podem entrar agora do Brasil, Irã, China, África do Sul, Reino Unido e Irlanda. Então, quem for estudar nos Estados Unidos aí não precisa mais adiar a entrada, porque eles vão autorizar. Mas é claro, de uma forma bem regrada, uma forma bem analisada, né? Nabirra, será que não seria bom trazer o Biden para governar o nosso país? Porque estamos só com os palermos no Congresso. Só tô lendo a mensagem da Nabirra, viu, Luiz? Vera, nossa, agora fiquei com medo, sabendo que minha vizinha acabou de morrer. Ai, meu Deus, Vera. Meus pêsames. Ah, não, mas é, Vera, é tudo invenção da mídia, viu, Vera? A sua vizinha não era um ser humano que acabou de morrer, não. É tudo invenção da mídia. E outra boa notícia aí, gente, que a gente pode vislumbrar um futuro não tão muito distante, se Deus quiser, né? Além do turismo, do comércio, que caiu muito, né? Uma crise absurda aí. A parte cultural, né? Também caiu muito. Então, organizadores de um show na Espanha, em Barcelona, gente, fizeram tipo um show teste, né? Lá no dia 27 de março, então um mês atrás, eles fizeram um show teste com 5 mil pessoas. Essas 5 mil pessoas, elas foram, fizeram o teste clínico para negativar o vírus, tiveram que assistir à apresentação com aquelas máscaras PFF2 ou N95, que é aquela máscara bem fechadinha que eu digo para vocês aqui, que fecha nariz, boca. E eles foram submetidos aos testes, gente, 2 semanas depois do vírus, tá? Segundo os cientistas, não há sinais sugira alguma transmissão durante o evento. 5 mil pessoas é gente pra caramba, né? No mesmo lugar. De acordo com o médico que analisou aí a questão do show teste, foram registrados apenas 6 casos positivos, 15 dias depois do show.
E aí eles têm certeza que em 4 casos a transmissão não aconteceu durante o evento. Então, de 5 mil pessoas, 6 positivaram, 4 não pegaram durante o evento, saldo positivo, né? Segundo os médicos, isso só aconteceu porque teve ventilação otimizada, triagem de antígenos e uso da máscara, né? Em relação a outros 2 casos, né, que eu disse aí que faltou uma porcentagem altíssima de que também não tenham sido infectados no dia do show. Então, gente, é isso. Quer dizer que esse evento teste aí deu certo, é uma boa, tá? Claro que os shows vão demorar ainda bastante para acontecer, infelizmente, os músicos também estão passando fome aí. Mas quer dizer que há uma saída. Lembrando, gente, o caso de Israel, que já está há bastante tempo sem registrar mortes por Covid. Lembrando que Israel fez uma vacinação em massa, tá, gente? Então, vacina dá certo. É a nossa única saída. E, claro, isolamento, uso de máscara e respeito ao próximo. Respeito ao próximo, gente, é o que dá mais certo numa pandemia. Respeito ao sentimento do outro. Se coloca no lugar do outro. Antes de negar o que está acontecendo no mundo, não é só no Brasil, não. Né? Mas enfim, gente, vocês sabem que esse aqui é um espaço democrático, todos são bem-vindos, podem colocar as suas opiniões. Tá? Só cuidado com as fake news, porque elas podem matar. Então, pense na sua responsabilidade. Analise bem, pesquise antes de propagar uma fake news, né? A questão dos remédios aí usados antes, né? Matou muita gente. Então, essa pandemia ela veio para ensinar, gente. Se você não tá aprendendo, é porque, olha, você é um péssimo aluno ou aluna. Essa é a conclusão que eu chego. Tá tudo aí, na nossa cara, pra gente aprender. Paciência, empatia, olhar o próximo, família, perdão. Se você não aprendeu nada disso e está fazendo o oposto, que é criticar, apontar o dedo, negar, aí já não sei, aí você realmente tem que reprovar de ano, porque o negócio está feio. Gente, obrigada pela companhia. Vocês são muito importantes aqui para o Diário do Grande ABC. Sejam sempre bem-vindos e bem-vindas. Essa discussão é muito saudável. É importante que a gente coloque os nossos pontos de vista. Desabafe, né? Então, podem vir aqui. Já sabem que vocês podem contar comigo. Todo mundo que está neste momento aí na aflição, né, de ter alguém doente por Covid, eu peço orações, eu peço paz, eu peço boas vibrações. E para você que perdeu alguém, né, que está em luto, também meus sentimentos, porque isso não vai passar. A pandemia vai passar, mas a saudade do seu ente querido não vai. Só quem sente na pele é que sabe, né? Eu não sei, gente, porque o Facebook bloqueia comentários. Eu não sei mesmo, tá? É uma pena, mas não desistam da gente. Venham sempre aqui, por favor, tá bom? Francisca Nobre, boa noite. Adélia, Maria, Regiane, todo mundo comigo. Muito obrigada pela companhia. Um grande beijo e até amanhã.